Bom dia, manhã de 6 de janeiro. E hoje nós vamos para mais uma dificuldade bíblica no livro de Gênesis. Gênesis capítulo 2, versículo de número 4. Diz assim: essas são as origens do céu e da terra, quando foram criados no dia em que o Senhor Deus fez a terra e os céus. Quando a gente olha Gênesis 1 e Gênesis 2, muita gente vê uma diferença na criação. Em Gênesis 1, macho e fêmea parece que foram criados no mesmo instante. Em Gênesis 2, o homem foi criado primeiro e depois aparece a mulher. Outra diferença é essa expressão: essas são as origens do céu e da terra quando foram criados no dia em que o Senhor Deus fez os céus e a terra. Então vamos à dificuldade. Senhor Deus. E até então, até Gênesis 2, 3 e todo o capítulo 1 de Gênesis, fala Deus. Mas agora fala Senhor Deus. Muitos críticos da Bíblia creem que Gênesis 2 tenha sido escrito por um autor diferente de Gênesis 1 e que nós teríamos duas narrações da criação. E pelo fato de uma usar o Deus e a outra usar Senhor Deus. De qualquer forma, os estudiosos insistem que talvez Moisés não escreveu, que seria a composição de algumas fontes, pelo menos é o que acredita os estudiosos mais modernos. Vamos à solução. Nós cremos que, de fato, Moisés escreveu os 5 primeiros livros da Bíblia. Êxodo 24:4 declara que os livros eram de Moisés. E a diferença entre o primeiro e o segundo capítulo não prova que os autores são diferentes. O simples fato de mostrar Deus e depois Senhor Deus é uma questão de que no início Deus aparece como Criador. Senhor Deus aparece então como o Senhor. Eu costumo dizer que antes não havia servos, mas após a criação do homem, então agora aparece servos, então Senhor Deus. No hebraico também existe uma diferença. Deus, Elohim, e Senhor Deus, normalmente é Yahavé Elohim, não é que aparece na forma hebraica. Mas a partir de Gênesis 2, 4, sempre vai usar a forma Yahavé Elohim, que é Senhor Deus, sempre. No verso 5 também vai falar Senhor Deus, e a partir de Gênesis 2, 4, sempre Senhor Deus. Não significa necessariamente dois autores, não é? Mas sim o mesmo autor que, de repente, depois de Gênesis 2, 4, começa a descrever Deus como também, além de Deus, Senhor. Yahavé é o nome de Deus, não é? Elohim, Deus, é título. Vou dar um exemplo para você bem prático. Meu nome é Eugênio, meu título, pastor. Pastor Eugênio. E é isso que acontece, Senhor Deus. Yahavé é o nome de Deus, Elohim, o seu título, Deus, Deus o Criador. Senhor Deus é que ele é o Senhor dos senhores. Bom, nós não vemos muita dificuldade aí, a não ser que os estudiosos modernos, eruditos modernos, querem questionar a autoria de Moisés. Mas o próprio Jesus diz que Moisés escreveu ao seu respeito, não é? Em João capítulo 5, Jesus vai descrever, examinar as escrituras, 5:39, porque cuidais ter nela a vida eterna, e são elas que de mim testificam. E se você continuar lendo a partir do verso 39, o que Jesus fala, eu vou até ler para você, porque é o testemunho de Jesus, que Moisés escreveu, não é? Jesus continua dizendo,
até o verso 46, aí ele diz: porque se vós cresses em Moisés, crerias em mim, porque de mim escreveu ele. Então o próprio Jesus deu a autoria do Pentateuco a Moisés. Que Deus te abençoe e que você tenha gostado da dificuldade de hoje. Amanhã nós voltamos para mais uma dificuldade e à noite, curiosidade. Pela manhã, dificuldade. À tarde, um verso por dia. E à noite, curiosidades bíblicas. Deus te abençoe, Cristo Jesus. Acione nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini, e subscreva.